Essa PCX, você vê que é pouco rodado, nova, 2025, 2.400 km rodados. Barulho no motor. Defeito da PCX 23 em diante. Vou mostrar pra vocês agora. Ó. O manual, se você olhar lá, ele fala que é pra trocar com 3.000 km o óleo. Vendo? Moto nova. A Honda mudou essa lubrificação, ela botou ela reta. Ela não lubrifica em distância. Ele faz o que? Ela come e sai de pistão. Já fiz um monte aqui já, todas elas fazem isso aí. Se você for em longa distância, a média de 20 km, 30 km direto, ela não aguenta. Tá aí essa dica pro pessoal aí, barulho no motor.